Motor Mitsubishi 4N15, Triton 2022, 54 mil quilômetros rodados. Olha aí, esse óleo está com 11 mil km. O cliente nosso que acabou de comprar a caminhonete veio fazer a troca de óleo pós-compra. Olha isso, tá no limite da tolerância. Já ensinei para vocês que esses dois pontos, limpa a ponta da vareta novamente para mim, Jorge, limpa a vareta aqui. Esses dois pontos aqui, ó, esse ponto e esse ponto, esses dois orifícios, eles são o nível do óleo do motor. Aqui é o nível máximo e aqui é o nível mínimo. Se o óleo do motor estiver nesse intervalo, isso chama-se nível. O óleo do motor abaixar é um bom sinal, é normal, todo motor funciona consumindo óleo, ainda mais os modernos de baixa cilindrada e alta potência, que é o caso aqui desse 2.4 com 190 cavalos, certo? O que não pode acontecer é aquele que eu já mostrei em outro vídeo, de subir o óleo do motor. Aí é perigoso. Coloca lá novamente, Jorge. Vocês estão vendo aqui, estamos fazendo a medição do óleo antes da troca. Isso é um bom sinal, tá? Olha lá. Novamente, perceba, aqui é o nível máximo, ali o nível mínimo, consegue ver ali, ele no óleo ali, aí ele aí, ó. E tá acima do nível mínimo, portanto, este óleo do motor está no nível com 11 mil quilômetros. Na troca vai baixar normal, ainda mais que a partir dos 8, 9 mil, ele começa a perder a aditivação e começa a perder suas propriedades químicas que garantem o bom funcionamento, certo? Vamos ver o óleo da direção também agora com 54 mil quilômetros. Essa caminhonete também tem um, olha lá, gente, preto. Vamos ver se teremos tempo de fazer essa troca do óleo da direção, certo? Mas a troca do óleo com remoção do alojamento do filtro do ar para limpeza, com a limpeza do filtro de combustível e mais o protocolo Águia nessa Triton 4N15 2022, você vai conferir. Puxa a vinheta. Aqui quem vos fala é o Detão, falamos direto da Águia Automecânica 4x4 do Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal de caminhonete classe A, seu canal preferido, assista um vídeo e fique fã. Estamos agarrados na orelha da Triton aqui, vocês estão vendo ali? O menino já veio aqui, precisa trocar a pastilha, precisa fazer aquilo que eu falei no vídeo ali. Só que a gente quer o carro para as 11 horas da manhã, vou ter que fazer um pit stop Águia aqui. Vai ter que ser um pit stop Águia. Deixa eu escabatizar os pneus e a gente vai lá e olha. Eu já terminei a saudação completa? Seu vídeo com seu canal de caminhonete classe A, assista o vídeo e fique fã. Já terminei toda a saudação? Tem dia que a noite é assim, tem dia que dá pra fazer a saudação. Vamos lá que vocês querem ver a caminhonete? Certamente que sim. Aqui em Sinop o uso é brutal, né? Aqui em Sinop o uso é brutal. Dá uma olhada no peito de aço que o colono colocou aqui. Isso aqui não é um peito de aço, isso aqui é uma blindagem. Ficou encouraçada essa Mitsubishi por fora. Olha essa aqui, gente. Chapa o quê? Chapa 12 aqui? Quem quer da chapa aí? Quem que é o pessoal da chapa aí? Olha essa chapa aqui. Em milímetro aqui, olhando assim, dá quase 3 milímetros de grossura. Você tá doido, gente? Aí é peito de aço, hein? Essa caminhonete aqui foi comprada de uma pessoa, tá? Não é de garagem, não é nada. Foi comprada de conhecido nosso, inclusive. Até. São dois conhecidos, um cliente e conhecido nosso. E a caminhonete está com 54 mil km. Então você olha aqui, olha só. Os pneus LTX Trail. Ninguém coloca pneu LTX Trail na caminhonete que não vai cuidar dela. Isso aqui vai comprar um carro usado. Gente, se você bater o olho no carro usado e ver isso aqui, ó, Michelin LTX Trail, aí você pode agarrar na orelha. Samuel, meu filho, vamos agarrar na orelha aqui. Ô, Samuel, precisa de ajuda aí? Pode tirar o step aqui, esses pneus traseiros. Vamos pintar essa campana aqui, ó. Pode arrancar. Preto, pode fazer aqui. Tira o step fora pra nós limpar ele. Aqui, ó, a máquina de step. Máquina de step tá aqui. Vamos fazer aquele, tirar o step fora, certo? O pessoal tá tirando o peito de aço ali. Ali é peito de aço. Ali não é só proteção, não. Ali é peito de aço. E ó, foi legalzão em duas partes, ó. Tem uma parte de trás, ó. Viu como é que o peito de aço sai? Tá vendo? E como é que ele volta? Vai lá pro lavador, vai voltar já já, vocês vão conhecer. Olha as peças aqui, ó.
Olha as peças aqui, gente. Isso aqui é um perigo da Mitsubishi, hein? Isso aqui é o que eu falei. E pensar que tem gente que só põe um fio de ar aqui em cima, só. Olha aí. Tem jeito, hein? Olha. Ô, Jorge, não esquece de tirar o sensor, tá? Na hora de lavar. Gente, sensor aqui, ó. Tem que tirar pra lavar, tá? Olha só. A outra parte do peito de aço tá ali, ó. Um verdadeiro peito de aço. Só que eu vou ficar longe na hora de soltar esse óleo, hein? Essas Mitsubishi ficam me mandando... Fica dando gorfada de óleo em mim aqui. Eu vou ficar longe. Quando você for soltar o óleo ali, eu vou ficar daqui, tá? Ou vou esticar o pescoço do... Do pedestal aqui. Aqui, ó, como é uma revisão pós-compra, vamos dar aquela emperequetada pro cliente. Tá vendo? Olha como é que tá a campana. Olha só como é que ela tá. Vamos tirar essa roda aqui. Vamos pintar essa campana pra ele. É cliente antigão nosso, certo? Então a gente tem que dar aquele talento pra ele. Depois que estiver pronto o serviço aqui, eu vou mandar o áudio pra ele assistir, ó. Olha lá. Aí, ô Samuel, você olha ali a sapata como é que tá. Se tiver boa, você só pinta a campana. Se tiver ruim, já pode agarrar na orelha ali, meu filho. Olha lá, vai trocar óleo. Vou ficar daqui, hein, Jorge? Pode meter bala aí, não para não. Vou ficar daqui, hein? Vou ficar daqui, ó. Fica bem daqui, ó. Ah, agora viu. Olha aí. Eu sou se ela gorfada em mim aqui. Pegar aí. Blum. Sobrenaturalmente ela dá uma gorfada aqui. O Dimas e o W. Acho que o W97 fica soprando na tela pra ver se o óleo vem em mim. Acho que ele fica assim na TV, assim, ó. Assoprando pra ver se o óleo vem em cima de mim de novo. Olha aí. Óleo diesel sai preto, né, gente? Como é que pode? Como eu falei pra você, o óleo do motor a diesel sai pretinho da Silva. E esse óleo aqui, esse caminhonete usa um óleo específico, tá? 10W30 CK4. Então tem que ser o óleo correto dela. E eu aconselho manter o 10W30. A Mitsubishi passou por 530. Eu, particularmente, não gosto muito de óleo 530 em motor a diesel desse porte aqui, tá? Eu prefiro sempre o 10W30, 10W40. Sempre prefiro essa gama de... essa faixa de viscosidade. Olha o que eu falei. Olha a campana como é que tava. Aí o cliente vai chegar em casa. Uma das filhas, ele vai ver que a gente pintou aqui. A campana fica até mais bonita. Olha lá. Conforme for, vamos até trocar essa... pintar essa pinça da vez, ó. Se for trocar a partida, vamos pintar a pinça também. Beleza? Então vamos deixar aqui, só vamos continuar essa revisão. Garrada na orelha. Revisão esta aqui. É uma troca de óleo pós-compra. Só que aqui na Águia Automecânica não é apenas uma troca de óleo. Já viram aqui? Já mandei tirar lá para pintar a campana. Vai tirar o step fora para conferir calibragem, limpeza da máquina, lubrificação da máquina. Remoção dos filtros para limpeza, óleo específico. Tem gente que coloca qualquer 1030, tem gente que nem coloca 1030, coloca 530. Que o 530 é um tipo de óleo coringa. Coloca em tudo 530. Primeiro, que mesmo que o 530 tenha as especificações e normas técnicas de cada marca e cada motor. Segundo, tem que botar o que é mais indicado ali. Na minha opinião, para motor a diesel, o piso seria 1030. Claro, até outros motores aí que estão exigindo 530 para economia de combustível, maior lubricidade, mas enfim, nesse caso aqui o 1030 tá ótimo, beleza? Então vocês vão ver que essa troca de óleo nossa não é apenas uma troca de óleo, é muito mais que isso. Olha lá, fica pingando óleo até que saia só um fio de azeite, ó. Deixa lá pingando, ó. Tirou o bujão fora ali, vai limpar o bujão, troca a roela de vedação e show de bola. Senhoras e senhores, como previsto, sapata de freio fininha. Olha só, não tem mais nada aqui, ó. Acabou. Mas o que me chama a atenção é isso aqui, ó. Sujeira no sistema de freio traseiro. Eu não acredito nisso. Eu não posso crer que temos sujeira no sistema de freio traseiro. Do outro lado, não, deve ser só desse lado aqui não vai ter, não. Ué?
também tem sujeira aqui. Como pode ter sujeira aqui? Se Boris Burns falou que aqui não tem nada o que se suje. Mas limpar o sistema de freios, onde não tem rigorosamente nada que se suja, é realmente de se tirar o chapéu, tamanho o talento. O que acaba de dizer foi uma das coisas mais idiotas que já ouvi. Em nenhum momento de sua dissertação incoerente, o senhor chegou perto do que pudesse ser considerado um pensamento racional. Todos neste salão estão mais burros por terem escutado isso. Se aqui não tem nada que se suje, isso aqui só pode ser projeção astral. Senhoras e senhores, vão ter que fazer o freio, pastilha dianteira e sapata traseira. E olha aqui, a etiqueta do cardan, olha que beleza. 25 de dezembro de 2020, MMT 3401B119. Tá aí, ó. 2020 foi feito o cardan dela. Vamos engraxar com graxa azul. Vamos dar aquela agarrada na orelha. Aqui, ó. O Jorge já tá soltando a hora de direção, ó. É da direção ali, né? Ah, não. Filtro de óleo. Filtro de óleo. Soltando o filtro de óleo. Onde que ele fica ali, ó? Soltando o filtro de óleo. E show de bola, hein? Tá aí. Nota 10, hein? Eu vou ver se vai balancear ela. Podia balancear logo também, né? Revisão pós-compra. Vai viajar hoje ainda, no máximo amanhã com ela. Acho que é melhor balancear, não é mesmo? Vou até ver logo isso aí e já balancear ela. Vou resumir com duas palavras. Parabéns! O pessoal tá agarrado na orelha, pit stop águia lá. Vamos trocar também as buchas do estabilizador. Essas buchas aqui, ó, ó, folga, folga. Faz um barulho, fica gemendo. Olha lá. Essas buchas duram 30, 40 mil quilômetros, essas buchas dianteiras aí tem que trocar. Caminhonete, senhoras e senhores, é uma caminhonete trabalhada. A gente percebe, olha aí, protocolizando. Protocolizando, hein? A caminhonete trabalhada, mas boa, inteira, em pé, tudo nos seus devidos lugares. Isso é muito bom, certo? Olha aqui, ó. O cliente colocou isso aqui agora, ó. Colocou isso aqui agora, certo? Então a caminhonete tá, você tá vendo, ó, tudo detalhadinha, ó. Caminhonete inteiraça. Até falei pra ele, se ele quiser me dar aqui pra fazer um rolo em mão de obra, eu topava. Ele olhou pra minha cara e falou, ah. Entendeu? Falei, pô. Uma Triton dessa cinza robozona aqui é muito top, senhor. É muito top essa Triton robozona aqui. Eu ia meter logo um radiador de alumínio nela para resolver o problema de aquecimento. Olha isso. Então, olha lá. Troca de óleo pós-compra. E aí você vê essas coisas que você tá fazendo. Tá tudo ali, ó. Pneus lavando para balancear. Tudo só agarrado na orelha dela aí. Fala nisso, ó. Tem uma flexinha aqui fazendo a revisãozinha boa aqui, ó. Uma S10zinha executivezinha, ó, aquela F2, ó, olha aí. Vamos dar uma agarrada na orelha dela também, vamos lá. Pode, chega, taca, meu filho, não para não. Olha lá, o pessoal para pra ver se faz barulho, tem que trabalhar, né? É isso aí, bora lá.
Esse aqui, ó. Esse aqui, olha lá. Vamos lavar a pinça. Vamos pintar a pinça. Primeiro higienizar a pinça para pintar, né? Vai trocar a pastilha. Troca de óleo. Você vê isso em troca de óleo, gente? Então, você cobra para fazer isso? E depende do pacote que você compre de revisão. O nível da revisão que você comprar. O nível da revisão é o serviço que você terá. Tem gente que vem aqui trocar só óleo e filtro. Então, é óleo e filtro, não tem mão de obra, nem levanta o carro no elevador, às vezes. Cada um sabe o que faz. É menu de serviço, você escolhe. Agora, uma pós-compra tem que ser no mínimo isso aqui que vocês estão vendo, não é mesmo? É verdade. Espelho de roda limpo, higienizado e lubrificado estrategicamente aqui, ó. Onde a sapata apoia, até desgasta, tá vendo? Olha lá, até desgasta. Posso voltar aqui a lubrificação aqui, ó. Então a gente passa a lubrificação para prever esse desgaste, certo? Campana pintada, como eu prometi para vocês. Campana pintada, a outra também, certo? Sapata lá montando, tem que montar a sapata de volta. E aqui na frente, pastilha nova com a pinça emperequetada. O cliente chegar e ver que a caminhonete chega até mais bonita em casa. Vai ficar mais bonita a caminhonete em casa. Olha o Jorge aqui agarrado na orelha, aqui lavando as braçadeiras das buchas do estabilizador. Onde você já viu isso aqui, senhor? Onde você viu? Lavando os parafusos da braçadeira aqui. Aí, ó, tá vendo? Que habilidade. O Jorge nasceu pra trabalhar no protocolo Águia, esse menino. Olha lá. Olha aí, senhores. Nota 10, né? Nota 10. Netão, tá suja a caminhonete. Aí suja o piso. Eu vou pegar sua língua, eu vou passar sua língua aqui nessa água. Se você ficar reparando essas coisas. Deixa quieto isso aí, rapaz. Ora, deixa quieto. Vai ficar com esse mimimi até quando? Aqui é a oficina de caminhonete, gente. O nome é caminhonete. Já trabalhou. Tava tentando. Já trabalhou em oficina de caminhão? Já viu oficina de caminhão? Eu já fui ajudando em oficina de caminhão. Aí, meu amigo, ali... Eu não vou falar nada, mas... O mundo é duro, o mundo é frio e cruel. E você, criado leite com pera, você que solta pipa no ventilador, você que tem o sonho de comprar um Renegade elétrico, você não vai entender nunca o que eu falo. Eu sou mal, cruel e cansado. Nossa, troca de óleo, entre aspas, pós-compra, olha lá, senhoras e senhores. Olha o step, como é que tá ali. O step nunca saiu dali, tá? Eu vou cantar uma pedra aqui. Esse step nunca saiu daí e nunca rodou. Esse pneu do Heller, que eu particularmente não gosto. O cliente também deve não ter gostado, porque a troca que ele fez agora com 50 mil, o pneu desse aí dura 40, 50 mil. Esse do Heller aí é 40, 50 mil. A partir de 37 mil ele começa a derrapar a caminhonete. Por que eu tô falando que ele nunca rodou? Por causa disso aqui, ó. Essa marca, essa marcação aqui de que ele tá parado ali pela a terra, tá murcho. E ó, aquelas listrinhas de controle de qualidade, ó, estão todas aqui, ó. Azul, branca, amarela, então não tirou. Então tá aqui, ó. Vamos tirar esse pneu fora, lavar, calibrar ele. E olha o sistema de freio aqui. Como que o Boris Burns tem a capacidade de falar que aqui não tem nada que se suje? Então quer dizer que se não tem nada que suje, era para montar naquela sujeira as peças novas. Lembrando que na Agato Mecânica a gente usa e recomenda MG Freios MG 576. É isso? Deixa eu olhar de lado aqui, sabe? Qual que é o MG ali? 576. Serve na Triton e na S10. Ó a dica do Netão. Sapato feito traseiro, Triton S10, usa a mesma, tá? Olha lá, pessoal agarrado na orelha, tirando o step fora. Aqui nesse lado também, protocolizado, vocês viram. Olha só, MG Freios. MG Freios, indústria nacional. Qualidade, olha essa qualidade. Qualidade original, excepcional, ó. E aqui no protocolo Águia, tudo é montado limpo, higienizado, lubrificado. Tudo nos seus devidos lugares. Olha só como é que é montado o sistema de freio traseiro. Então é isso aí, ó. Box, box. Seguindo aqui, ó. Vamos tirar o óleo da direção. Tirou o óleo da direção, Jorge? Vai tirar. Já vai tirar agora o óleo da direção ali, ó. Com 50 mil, hein? Com 50... Deixa eu mostrar a quilometragem aqui. Chegou a OS. Vamos lá. Aqui. 54.318. 21, 22 da caminhonete, ó. 21, 22.
cinza. Caminhonete cinza é top, né? Caminhonete cinza é top. A gente falou que era 22, 21, 22. Aí a gente fala pelo modelo mesmo, né? Lembrando, essa caridade superior do motor será removida, limpa, óleo da direção. Jorge preparando para tirar aqui, a gente volta para mostrar o óleo que vai sair de dentro. A lama que sai de dentro dessas direções aí, com 50 mil km. Tanto o Triton quanto o Hilux, tá? Troquem esse óleo de direção com 50 mil. Como eu vos falei, olha, vai tirar o reservatório aqui agora. Mas vamos lá, olha aqui, senhor. Olha o que que saiu aí de dentro, olha isso. Como é que você mostrando um óleo nessas condições? Me explica uma coisa. Você mostra um óleo nessas condições com 54 mil quilômetros. Não é o primeiro que eu estou mostrando. Essa caminhonete aqui, 4N15, todas as gerações. Essas Hilux novas aí, de 2021 em diante, eu estou percebendo que a direção está queimando com uma facilidade muito grande. Eu pergunto, como que um ser humano, de jornalista automotivo, fala que não se troca fluido da direção? Estamos falando novamente dele mesmo, Boris Burns, o maior... Opa! Fala nada. Escreve maior reticência. Você fala o que é o maior. Ele falou que esse óleo não se troca. Que não troca a direção. Não, ele disse isso, não disse? Escuta ele falando aí. Nem o Homer Simpson não está mais aguentando ele. Escuta aí. Pois não, tem muito carro com direção hidráulica que tem o fluido. Também não se substitui. Viu aí? Então, senhoras e senhores, como é que alguém fala que um óleo que chegou nessas condições que eu estou mostrando aqui agora, certo? Estou mostrando nessas condições aqui, uma lama não se troca. Quando tira o reservatório ali, que tem que lavar o reservatório fora do protocolo Águia, olha o pneu lavado e balanceado aqui, prontinho para voltar. Como eu falei para vocês, ó, o cliente fez a troca. Esse do Heller, por experiência própria, dura entre 30 e 40 mil. Com segurança, que esse é um pneu muito ruim, certo? E aqui o cliente já meteu um LTX 3. Por que será, né? Com 54 mil. E o pneu tem uma aparência que deve ter andado já uns... No mínimo uns 5 mil a 10 mil quilômetros, deve ter andado esse pneu. Como aquilo que eu falei, com 40 e alguma coisa, foi trocado esses pneus aí, originais de fábrica. Então, quando você for examinar a caminhonete para comprar, um item que você pode ir lá é esse, o pneu. Que o pneu, se tiver um pneu novinho assim, que nem esses 4 LTX 3 aqui, significa que a caminhonete realmente tem a quilometragem indicada ali. Sabendo que o do Heller dura, roda 40 mil quilômetros, então tá justamente na quilometragem. Tá justamente na quilometragem de trocar o pneu. Tá quase saindo ali o reservatório. O reservatório ali é bem, bem... Olha lá, saiu. Vamos mostrar pra vocês ali. Derrama aqui, Jorge. Meu Deus. Meu Deus do céu. E olha como é que tá pastoso. Não tá mais nem fluido. Tá pastoso. Ele já perdeu até o comportamento fluídico dele. Já tá meio uma pasta rala, ó. Olha isso. Olha lá dentro, senhor. Olha aí lá dentro, gente. A lama lá dentro. Um lodo. Olha lá. Olha lá. Vamos lavar esse reservatório. Olha aqui, ó. Lava o reservatório e fazer a diálise da direção. Pode agarrar na orelha, Jorge. Vai lá. Já está no final da diálise, ó. A última etapa aqui da diálise no câmbio. No câmbio não, na direção, ó. Reservatório foi lavado. É que tá o pau cantando, ó. Chegando esse W4 ali. Raridade, chegando no guincho. Toyota de guincho. Olha lá. Olha aqui, ó. Ó. Vai lá. Olha o óleo que tava e olha o que saiu. Ou o que está saindo, tá vendo? Então o Jorge vai abastecendo aqui em cima e o pequeno samurai vai rotacionando ali, ó, vai estressando a direção, porque nosso especialista em direção tem que ser ele. Então ele que mexe, pequeno samurai. E batente a batente, com o veículo desligado, a gente faz essa diálise, tá vendo? Olha lá agora, show de bola, né? E aqui, nesse S10, olha lá o protocolo Águia de correia dentada. Limpeza do painel frontal, lavando alojamento, show de bola, hein? Tava chegando ali o step, cara, senhor. O step tava chegando aqui. Ó a campana. O step tava chegando aqui agora. Eu vi ele
Eu vi ele saindo do lavador ali. Foi secar. Mas tá no final aqui, hein? Sensacional, hein? Senhoras e senhores, vamos encerrar esse vídeo. Tá acabando a bateria do meu celular. Olha lá. Acabando a bateria e fica sem flash. Olha aí. Campana pintadinha, olha a diferença aí, ó. Campana pintadinha. Que beleza, hein? A gente vai bater o olho e falar, olha só que ficou até mais nova a caminhonete, olha lá. Se tivesse flash, ia mostrar mais ainda. Aqui na dianteira, a pastilha de freio pintada, a pinça, olha aí. Oh, e claro, graxa azul, não é mesmo? Graxa azul, graxa tem que ser azul. Trocado o arruela de vedação. Fica aqui, pequeno samurai se preparando para engraxar a caminhonete. Peito de aço aqui, ó. Então ali, ó. Olha o peito de aço ali, ó. Olha os peito de aço aqui. Pintadinhos. Olha aí, peito de aço. Sensacional, né? Eu vou dar uma carga no celular ali pra gente finalizar ela com mais qualidade de imagem. Pera lá. Senhoras e senhores, lembra desse motor no começo? Olha agora depois da revisão. O cliente chegar em casa, ele vê que foi feito a revisão. Filtro de ar limpo, alojamento, filtro novo, mangueira nova, carenagem superior limpa, higienizada, filtro de combustível higienizado, certo? No, olha lá. Fica um pouquinho para baixo, vamos lá, deixa eu ver aqui, ó. Opa, aí ó, agora tá no nível, um pouquinho para baixo do máximo, gente. Excelente aí, ó, excelente, certo? Ó, a viscosidade do óleo muda. Os pneus aqui já tá no chão, que nem já tá chegando. Fizemos um pit stop aí, deu uma carga ali no celular, agora olha aí, olha a diferença. O step eu mostrei, né? Lubrificou, engraxou. Triton. L200 Triton Sport, motor 4N15, mais uma troca de óleo, com 50 mil km. Ah, e o da direção, né? Vamos ver o da direção. Abre para nós, Jorge, mostra a direção para nós aqui. Olha lá como é que tá agora. Olha aí a diferença. E pensar que as pessoas falam para não trocar, é o fim, né? Vamos lá, pode lá queimar o freio lá, quem que vai? Pode ir lá, pode fechar o capô aqui, vamos lá. Show de bola, senhoras e senhores. É isso aí, mais um vídeo de revisão. Protocolo Águia terminando. Gostou? Sua caminhonete merece esse tipo de serviço? Essa troca de óleo, embora seja pós-compra, a gente trabalha nesse padrão. Nesse nível de detalhamento aí, a gente faz isso com o cliente. Tudo tem um custo, mas é o que você precisa. É o que você quer para o seu veículo, então o seu lugar é aqui. Na Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. Sim! Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.